Salve, amigo! Caso você queira conhecer a minha história de vida para se motivar e se inspirar ainda mais em mim, eu te aconselho a ler o meu livro, Milagres São Reais. Neste livro, eu conto toda a minha história de vida. É só você clicar no primeiro link aqui na descrição para poder ler o meu livro. Tamo junto! E aí, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal, deixa o like, se inscreve aqui no canal pra você me acompanhar todos os dias aqui no YouTube. Bom, rapaziada, Mansão Maromba voltou com tudo, isso mesmo, rapaziada, Mansão Maromba já dá pra notar uma diferença no conteúdo que eles estão fazendo agora na Mansão Maromba. E mano, tá muito top, tá muito melhor a filmagem, a edição, tá muito melhor os conteúdos, certo, rapaziada? E mano, top demais, todo mundo agora tá de parabéns, porque ele realmente mexeu aí com a casa e mudou muitas coisas aí na Mansão Maromba. É, tudo bem que algumas pessoas saíram da mansão, mas tem muitas novas pessoas aí dentro da mansão também já. Tem alguns gringos lá também. Tem o Orgolano lá. Não sei como é que fala, mas é da África, eu acho. O moleque existe. É um gringo top. E, mano, top demais, rapaziada. Eu acho que todo mundo entendeu que a Mansão Maromba fica muito melhor colocando gringos dentro dela. Então, o povo está investindo forte aí em colocar gringos dentro da Mansão Maromba e ajudar a crescer ainda mais. E o conteúdo também se torna muito mais relevante, muito mais interessante aí de ser assistido quando se tem o gringo da Mansão Maromba, né, no vídeo e tudo mais. Família, muito top. É, espero que a Mansão Maromba cresça agora ainda mais. Agora que voltou com tudo aí, o conteúdo está top demais. É, não tem mais aquele conteúdo besta, de novelinha sem graça. Agora é conteúdo mais interessante, mais interação aí com o público, certo? E mano, conteúdo tá top, Mansão Maromba tá de parabéns aí, que voltou com tudo, certo, família? Agora dá até vontade de você assistir de fato aí os vídeos da Mansão Maromba. E é isso, mano, tô com vocês de parabéns e eu tenho certeza que ele vai investir muito mais aí, ele vai crescer muito mais e as coisas vão melhorar ainda mais lá na Mansão Maromba, porque o seu rumo está investindo forte e vai investir cada vez mais forte aí para que a Mansão Maromba se torne cada vez melhor. Top da família. Então é isso aí, rapaziada. Essa era a notícia aí, o vídeo que eu queria passar pra vocês. Tamo junto aí, nós. Obrigado pela presença aí em mais um vídeo. Vai me ajudar a ter 10 mil inscritos aqui no YouTube. É só você se inscrever aí, beleza? E vamos que vamos pra cima. Obrigado pela presença sempre. E é isso, né, família? Tô com os seus parabéns aí. Que ele cresça ainda mais. Que a Mansão Maromba se desenvolva ainda mais. Mas que já está se desenvolvendo aí, está muito melhor os conteúdos da Mansão Maromba, está muito mais legal de assistir. E é isso, família, vamos crescer cada vez mais aí, e a Mansão Maromba vai surgir cada vez mais no próximo ano aí, 2022, vai ser top. É isso aí, tamo junto, galera, e até o próximo vídeo. Fui!